que nós da Bethesda somos uma igreja afirmativa, inclusiva. Pastor César Cavalcante e o pastor Ricardo Gondim tiveram um debate muito polêmico em um podcast. Nesse debate, eles falaram sobre a inclusão do homossexual dentro da igreja evangélica. Os ânimos se exaltaram e as coisas não ficaram muito bem para os dois pastores. Vale lembrar que há um tempo atrás, o pastor Ricardo Gondim veio às suas redes sociais e fez uma declaração chocante. Ele disse que a sua igreja não seria mais uma igreja tradicional e viraria uma igreja inclusiva, ou seja, uma igreja que aceitaria um homossexual da forma que ele quisesse estar lá. Confira! Eu quero dizer para vocês hoje que estão aqui que nós da Bethesda somos uma igreja afirmativa, inclusiva. Mas claro, nós entendemos que há muito ainda a se percorrer nesse caminho. Então nós estamos preparando como igreja para crescer nessa dimensão. Fóruns, nós teremos grupos de acolhimento. E eu quero dizer a você que está aqui conosco que por algum motivo foi excluída da igreja por causa da sua identidade sexual, aqui na Bethesda você está num lugar seguro, que ninguém vai rir de você, que ninguém vai usar de nenhum tipo de preconceito nesta comunidade. Depois dessas declarações de Ricardo Gondim, com o tempo ele foi convidado para esse debate com o pastor César Cavalcante. E diante de toda a polêmica, você vai ver como tudo isso terminou. Confira! O termo afirmativo é diferente, conceitualmente falando, difere do termo inclusivo. Afirmativo significa que nós afirmamos a dignidade das pessoas independente da sua orientação sexual ou da sua identidade sexual. Todos e todas têm uma identidade que é digna diante de Deus e isso não leva em conta a sua identidade sexual. Isso é ser afirmativo. E ser inclusivo é você acolher, é você receber. E receber com todas as prerrogativas de todas as outras pessoas, não fazendo nenhuma diferença se a pessoa tem ou não tem um tipo de comportamento sexual que seja normativo da sociedade. Então, nós temos uma igreja que é afirmativa, que, em outras palavras, nós reconhecemos a dignidade das pessoas com uma orientação sexual diferente da nossa e nós os incluímos como membros e como participantes e como pedras vivas no templo espiritual que é a igreja. A homossexualidade não era aceita dentro da comunidade cristã local. Isso o apóstolo Paulo diz, deixa eu ver aqui o texto. E isso reproduzindo os textos do Antigo Testamento. Os injustos, não herdarão reino. A ideia da impureza sexual. Não vos enganeis, nem impuros, idólatras, adúlteros, efeminados, sodomitas, ladrões, avarentos. Que ele usa esses dois termos, né? Roubadores, Essa tradução não está correta. É você a sabe. Atualizada. É a Bíblia atualizada. Não, eu digo nos originais. Você diz do termo Malakoi. Não está se referindo à homossexualidade. E Sodoma e Gomorra não tem absolutamente nada a ver com homossexualidade. Sodoma e Gomorra era a cidade que estava querendo ter sexo com anjos que estavam hospedados na casa de Ló. Vistos por eles eram jovens, rapazes. Sim, mas... Então, na cabeça deles era homossexual. A intenção deles era essa, A intenção era homossexual. Não, a intenção não era homossexual. A intenção era ter... Porque no mundo antigo, inclusive o texto de Gênesis capítulo 6, que os filhos dos homens... Filhos de Deus. Aquele texto lá que provocou o dilúvio, é que havia no mundo antigo a ideia de que ter sexo com anjos geraria uma raça de titãs, como os titãs da cultura grega. Quem eram os titãs? Eram semideuses. Semideuses, né? Eram deuses e homens ao mesmo tempo. Então, o texto lá não é de homossexualidade. É o texto de Sodoma. Se diz que eram rapazes, isso. Porque a ideia angelical sempre foi masculina. Não tem nenhuma aparição de anja na Bíblia. É que assim, todas as vezes que aparecem anjos no Antigo Testamento, e até no Novo, eles aparecem, eu não estou dizendo que eles se transformam em homens, mas a aparência deles masculina. É um jovem, um rapaz, um jovem, não tem asas, não tem nada brilhando, nem nada. É um homem ali. E a perspectiva da visão dos sodomitas, dos habitantes de Sodoma, eles queriam ter sexo, eles não sabiam que eram anjos. Mas eles não sabiam, lá no texto, eles não sabiam que eram anjos. O Abraão,
Abraão. O Abraão, por exemplo. Hospedou anjos. Esses três anjos lá de. Isso é Gênesis 18 e Gênesis 19, né? No capítulo 18, esses três anjos chegam pra falar com Abraão. Uhum. Um deles continua lá com Abraão e Abraão faz uma oração meio que intercessória, porque Ló estava na cidade de Sodoma, que Deus, através daqueles anjos, falou que ia destruir. Dois desses seres, desses anjos, que no texto, ora são chamados de Elohim, ora são chamados de anjos, ora são chamados de homens, por exemplo, eles vão lá pra buscar o Ló. Quando os habitantes de Sodoma percebem esses rapazes, porque na cabeça de quem tá vendo, eram rapazes. E aí, eles querem e desejam ter sexo com Ló. Eu não me lembro de, com Ló, não, com esses rapazes, com esses anjos. Nós sabemos que anjos que habitam na Bíblia, mas a aparência deles era de rapazes. E aí eu não lembro, só se o senhor me lembrar um texto, onde esses habitantes de Sodoma sabiam que se tratava de anjos. É não porque... tem no texto. Não, não, claro que não tem. Mas a perspectiva e a percepção do mundo antigo da possibilidade de você hospedar anjos está no texto, porque a Bíblia inclusive no Novo Testamento diz alguns hospedaram sem saber hospedaram anjos, mas o sem saber está no texto, né? Sem reconhecer, obviamente, que os habitantes de Sodoma, eles queriam ter relações com dois jovens que estavam ali. Mas esse texto... Mas é uma interpretação. Não é o texto, não estou interpretando. Mas só ver o texto. Sim. A interpretação é dizer que eles achavam que eram anjos. Aí o senhor está interpretando. Mas eu não passo pano para o pecado. Eu não vulgarizo o temor de Deus. E eu quero andar segundo a vontade de Deus. Só que eu prefiro estar errado em nome do amor a estar certo em nome da intolerância. Porque se eu amar, e a Bíblia diz que aquele que ama é nascido de Deus, e se eu amar, porventura, no dia que eu me apresentar diante de Deus, esse amor que eu procurei ter, ele será maior do que as minhas falhas e os meus pecados. E obrigado, pastor, demais pela disposição de estar aqui com a gente, conversando com a gente sobre esse assunto tão polêmico, que lhe é caro e custoso também, né? Não é só caro, é custoso. Pastor César. Vamos para o intervalo. Eu só entendo que o amor que nós podemos ter por nós mesmos, por qualquer outra pessoa, não pode estar acima do que a Bíblia revela, da palavra revelada. É isso aí. E lá no texto, a igreja do primeiro século não admitia. Então, é assim que eu penso. Mas... Queridos ouvintes, o pastor César. O pastor Gondim fez algumas afirmações aqui bastante contundentes e sensíveis. Ele diz que entre a compaixão e o texto, ele fica com a compaixão. Entre o acolhimento e o texto, ele fica com o acolhimento. Entre o amor e o texto, ele fica com o amor. Pastor César, é possível chegar a alguma definição desses termos? Amor, compaixão, acolhimento, sem que eles derivem da revelação de Deus na Escritura? Para falar sobre a Bíblia, não. Você precisa pautar no que a Bíblia diz. Então, vamos lá. Amor, como eu disse, super respeito a opinião do pastor Ricardo, mas não concordo nesse sentido. Porque, por exemplo, a Bíblia diz que Deus é amor. O amor não é um atributo de Deus. Não é um negócio que... O amor é a essência de Deus, né? É a natureza. Não é que ele tem amor. Deus é amor, né? E esse Deus que é amor em essência, ele exclui a pessoa cujo comportamento é homoafetivo. É difícil para mim falar homoafetivo, porque eu brigo com o português também, né? Porque todos nós somos homoafetivos no sentido de ter afeto por pessoas da mesma que parecem com você, da mesma... Mas enfim, eu entendo as terminologias e vou ficar dentro delas. Mas esse Deus que é amor em essência, nas páginas do Antigo e do Novo Testamento, ele disse que esse comportamento não é aceitável. Então, como tivesse os outros, né? Mas, pastor, então, para definir esses termos, por que que o termo homoafetivo é caro para pastores, teólogos, autores que defendem a união entre pessoas do mesmo sexo numa espécie de casamento, ou seja, uma união exclusiva e duradoura? Parâmetros que nós usamos para a heterossexualidade. Não há restrição, não há diferença. Não há diferença, uhum. Não há diferença. Porque nós entendemos, e eu entendo, nós entendemos o corpo de pastores da Bethesda e estamos educando e ensinando a Bethesda a entender também. Porque nem todos, obviamente, não há um consenso, não há uma unanimidade, e por conta disso nós perdemos milhares de pessoas. Eu entendo que não existe inerentemente nada que seja imoral de uma pessoa que se entende, que sabe que é homossexual e que tem atração afetiva e sexual por uma outra pessoa. Agora, inerentemente,
você pode dizer o seguinte: é, isso não é admissível, eu não admito, Paulo não admitiu. Uhum. Não vou discutir, eu não discuto. A postura da Bethesda é essa. A postura da Bethesda é essa. Vale lembrar que César Cavalcante também teve um debate muito polêmico sobre o mesmo tema com a pastora, inclusive a Lana Holder, e isso você vai ver agora. Antes, eu só quero pedir para que você se inscreva em nosso canal, ative o sininho para receber todas as nossas notificações, dê um toque no botão curtir, e isso é muito importante, nos apoia, e vamos ao vídeo. Interessante essa diferenciação que o pastor César fez, de chamar a atenção para a questão da conduta propriamente dito. A pastora mencionou aqui outra expressão, outro termo, que é o termo orientação. A gente sabe que essas duas palavras designam coisas diferentes. Uhum. Orientação, hoje a gente está habituado a pensar nesse termo designando um desejo sexual, uma tentação sexual, uma inclinação sexual em favor de um determinado gênero, né? Então a gente chama isso de orientação. Orientação homossexual, orientação bissexual, orientação heterossexual. Conduta já não tem a ver meramente com o desejo, não tem a ver meramente com a inclinação, com a fantasia, com a tentação, mas tem a ver com a prática propriamente dito. Então a pergunta que fica agora para vocês dois responderem, aí eu vou pedir 2 minutos para vocês responderem, tá bom? Existem passagens clássicas no Antigo e no Novo Testamento que parecem condenar claramente a conduta homossexual. Homem se deitando com homem, mulher se deitando com mulher. A Bíblia não fala nada sobre orientação sexual no sentido que nós aprendemos agora, no sentido moderno da palavra. Então ela não vai falar sobre inclinação, ela vai falar sobre a conduta. É a conduta que é condenável. Então aparecem inúmeros textos, não são muitos textos, mas são textos suficientemente claros, pelo menos do ponto de vista da teologia e da hermenêutica cristã ao longo de quase 20 séculos. Como um cristão honesto com a escritura, que quer se submeter à palavra de Deus, deve interpretar essas passagens, como por exemplo em Levítico, Deuteronômio, as passagens nas cartas do apóstolo Paulo. Como que um cristão pode lidar com essas passagens, ao invés de fugir? Porque o que eu percebo assim, há alguns homossexuais ou militantes da causa LGBT que simplesmente negligenciam a Bíblia, negam a autoridade da Bíblia, a suficiência da escritura e partem por uma interpretação pessoal. E nesse não me parece ser o seu caso. Você vai para a Bíblia e vai lidar com esses textos. Como é que um cristão honesto pode ir para a Bíblia e lidar com esses textos, pastora Lana? Primeiramente, eu quero dizer que existe uma grande dificuldade de um cristão lidar com essa questão, principalmente se for um cristão gay. Uhum. Porque ele cresce ouvindo que ele não é aceito como é. Sim. Né? E muitas vezes existe até aquela homofobia cordial. Deus ama o pecador, mas aborrece o pecado. A gente te ama, mas você tem que mudar. É uma linguagem que até é cheia de cordialidade, mas por trás disso existe realmente uma rechaçação, uma exclusão. Segunda coisa que a gente precisa entender é que a Bíblia, ela vai sempre precisar ser avaliada dentro de uma questão popular. E quando eu falo de uma questão de interpretação popular da Bíblia, eu estou falando de um triângulo da hermenêutica. Eu estou falando da realidade pessoal da pessoa, da realidade da comunidade e da realidade social. Então, eu não posso usar textos, por exemplo, o texto mais antigo, mais recente do Antigo Testamento foi escrito 450 anos antes de Cristo. O mais recente do Novo Testamento, 90 anos depois de Cristo. Aí eu pego palavras que foram usadas nesses textos e insiro um vocábulo que foi criado em 1868 por Karl Marx Bennett, que foi um jornalista austro-húngaro, que era escritor, poeta e ativista dos direitos humanos. Você está falando do termo homossexual, propriamente. E aí a gente usa esse termo que foi criado no século XVIII para século XIX, para colocar aí em textos bíblicos que foram escritos séculos, milênios antes dessa ocasião. Então a gente precisa realmente fazer uma leitura popular, uma leitura que traga a manifestação da graça, porque se eu for escolher textos aonde eu vou dizer, não, esse texto aqui do Antigo Testamento eu posso aplicar hoje, mas esse aqui eu não posso. Então por que que eu tenho que selecionar textos das escrituras e dizer o que vale e o que não vale para o cristão da atualidade? E uma outra coisa que responde a sua pergunta pontualmente, nenhuma passagem bíblica, nenhuma, condena a homossexualidade, o sexo entre pessoas iguais no conceito de orientação sexual, mas a Bíblia não fala sobre orientação sexual. Se a gente for falar do que a Bíblia não fala, existem muitos temas atuais que a Bíblia também não fala, mas a gente usa a palavra de Deus como a nossa bússola no conceito de princípios divinos. Então, o que eu estou querendo trazer aqui é, todas as vezes que a Bíblia fala, duas vezes no Antigo Testamento
e uma vez no Novo Testamento sobre relações homogenitais, inclusive somente no Novo Testamento é que se fala sobre relações homogenitais entre mulheres, que é o famoso texto de Romanos 1, 26, 27. Então a gente vai entender que todo o contexto, ele fala de questões de cultos pagãos. Em Levíticos, o contexto está inserido dentro dos rituais egípcios e cananitas, de onde o povo veio e para onde o povo estava indo. Então, o problema da igreja em si é a gente querer pegar esses textos isolados, fazendo uma exegese e não a exegese, dando uma interpretação de acordo com aquilo que a gente compreende. E nisso, não só dentro desse conceito, porque se a gente for falar sobre isso só dentro da questão da homossexualidade, a gente vai pecar contra fatores que são muito também relevantes, aos quais precisou se haver essa abertura de compreensão para se trazer uma luz de graça sobre determinados e N outros assuntos. Tá bom, pastora. Agora vou fazer a mesma pergunta para ele. Né? Então ela mencionou aí que muitas vezes a gente faz uma exegese. Para quem está ouvindo aí, não sabe a diferença entre exegese e exegese. Exegese é quando você extrai o significado ou depreende o significado do texto. Exegese é quando você impõe um significado espúrio ao texto. A Bíblia trata dessas questões claramente, pastor? E se a Bíblia trata, como que um cristão deve chegar para esses textos e que hermenêutica ele deve usar? Que interpretação ele deve dar para esses textos? Bom, sempre na pauta que eu falei no começo, com todo respeito, pessoal que você merece, ela citou aí um jargão meio evangélico, né? Que Deus ama. Como é? Deus ama o pecador e aborrece o pecado. Beleza. Bom, o que a Bíblia diz, pessoal? Infelizmente, Deus não aceita ninguém como a pessoa é. Deus não aceita a mim como eu sou, Deus não aceita você como você é. Porque se Deus aceitar a gente como a gente é, não precisa de graça, não precisa de salvação, não precisa mudar de vida, não precisa de conversão. Se Deus me aceita como eu sou, eu tô falando de todos, tá? Tô falando de todos e todas. Eu tô falando de mim, inclusive. Se Deus me aceita como eu sou, então não precisa de Cristo, não precisa de salvação, não precisa de redenção, não precisa de igreja, não precisa de batismo, não precisa de nada. Agora, a grande notícia da graça é que Deus não te aceita como você é, mas Ele te recebe como você está. E isso é para heterossexuais, isso é para homossexuais, tá para todos os seres humanos. Você tá entendendo? A leitura bíblica, eu não sei exatamente, aí a gente pode tratar, e eu acho que o tempo é muito curto, mas a leitura bíblica, você enxerga, parece que dois textos no Antigo e um no Novo Testamento, né? Para mim, um texto já é suficiente, mas tem muito mais do que esses três textos que tratam a respeito do tema, que desenvolvem esse tema. E a grande questão é que Deus, ele não aceita, porque a questão, eu não estou falando da homossexualidade, eu estou falando da prática homossexual. Uma pessoa pode ter desejo por qualquer tipo de prática sexual e ser salva. E tá tudo bem, eu creio assim na Bíblia. Tá lá em Mateus capítulo 19, acho que 10 ou 11, 12, que você deve conhecer bem o texto. A pessoa pode ter uma vontade de um desejo sexual e suprimir essa vontade por ela mesma, por devoção a Deus. E tá tudo bem, entende? Agora, o que Deus condena, o que a Bíblia condena textualmente, peremptoriamente, é a prática sexual entre dois homens ou duas mulheres. E nisso, ela mesma falou que tem alguns textos, ela disse que tem dois no Antigo Testamento e um no Novo Testamento. Esses próprios textos já não bastariam para resolver o problema, porque são três textos. Tá bom, quantos textos tem para fazer ceia? Ordenando a ceia. E você faz a ceia na sua igreja. Então, o número de textos não é um argumento. Se o texto está no Antigo Testamento, então nós temos um parâmetro moral. Se ele é repetido no Novo Testamento, então nós temos uma regra para a igreja. Então, tá repetido no Novo Testamento? Tá. Então, esquece o Antigo. A gente pode ir lá no Antigo. A minha área é o hebraico. Eu até sou melhor lá no Antigo. Não manjo muito do grego. Sei ler, escrever, mas não sou, assim, sou alfabetizado apenas. Mas eu quero trabalhar com o texto do Novo Testamento, que nem é a minha especialidade. É a ordem de um apóstolo? Tá na Bíblia Sagrada? Então... Deixe o seu comentário aí. Não deixe de se inscrever em nosso canal. Ative o sininho para receber todas as nossas notificações. Dê um toque no botão curtir. E eu estou esperando por você aqui no próximo vídeo.